Uma empresa de cosméticos está sendo investigada por sonegar 2 milhões de reais em impostos, Divino, é isso? Isso mesmo, Loares. Vou trazer essa notícia e depois eu prometo, então, que mostre a chuvinha aqui no Negrão de Lima. Ó, operação conjunta do Fisco Estadual com a Delegacia de Repressão a Crimes contra a Ordem Tributária, operação Demaquilante, que mirou aí um grupo de empresas especializado na venda de cosméticos. Esse grupo, Loares, suspeito de sonegação fiscal, prejuízo para o Estado de Goiás, pode passar de 2 milhões de reais. Nós vamos conversar então com o Ricardo Lucena, que é auditor fiscal da Receita Estadual, que vai trazer mais detalhes para a gente sobre essa operação. Ricardo, boa tarde. Conta para a gente, como é que vocês conseguiram chegar até esse grupo de empresas? O Estado possui ferramentas de monitoramento. Sim, a gente possui um monitoramento constante das empresas e a gente conseguiu verificar inconsistências. Algumas empresas tinham entrada de mercadorias, outras não tinham, só saída. Então a gente começou a investigar e verificou que tinham o mesmo nome, fantasia. E aí a gente passou as informações para a DOT, para que ela ampliasse a investigação. E foi constatado, né, acho que vai ser constatado futuramente aqui, faz parte um grupo econômico. Todas as empresas é um grupo econômico só. Então a gente se utilizava desse grupo econômico, né, pulverizando as receitas entre várias empresas para se manter no Simples Nacional e pagar menos impostos. Então, os empresários que estão assistindo a gente precisam saber e entender que a Receita Estadual, que a Secretaria da Fazenda tem essas ferramentas para fazer o monitoramento, para conseguir identificar a sonegação fiscal. Sim, é um monitoramento constante. É online, direto, a gente está recebendo as informações e quando a gente verifica alguma inconsistência, é passado para a gente e a gente amplia a investigação, buscando mais elementos e passando as informações para a DOT para que ela amplie a investigação e a gente buscar os reais proprietários, porque a maioria dessas empresas são constituídas por laranjas, né, como é o nome comum que falam, e de forma a criar um crédito tributário ali que depois não vai ser pago. Ricardo Lucena, obrigado pela participação. Vou pedir para o delegado Alexandre Alvim, da Delegacia de Repressão a Crimes contra a Ordem Tributária, se aproximar aqui para trazer para a gente a informação sobre os mandados de busca e apreensão que foram cumpridos hoje, né, delegado? Boa tarde. Boa tarde. Sim, hoje foi dado cumprimento à Operação Demaquilan, que envolvia empresas do ramo de cosméticos em Goiânia e em Alexânia, responsáveis por sonegação fiscal. Hoje foram cumpridos mandados de busca e apreensão nesses endereços das empresas e do contador responsável por essas empresas. Foi feita a prisão em flagrante por posse ilegal de arma de fogo deste contador e apreendidos documentos que serão analisados para a gente apurar quais são os reais proprietários dessas empresas, uma vez que elas estão constituídas no nome de terceiros, pessoas que são provavelmente laranjas desse grupo econômico. São empresas que vendem produtos para o cabelo, para o rosto, né? Maquiagem, batom, empresas em Goiânia e também Alexânia. Exatamente. São empresas do ramo de cosméticos que vendem desde artigos de maquiagem, artigos para cabelo e corpo, e atuavam tanto na cidade de Goiânia quanto em Alexânia. Vocês acreditam que a sonegação pode passar de 2 milhões de reais? Sim, levantamentos iniciais do fisco apontam que essa sonegação gerava em torno de 2 milhões. A partir desse material que foi apreendido hoje, a gente vai ter uma real dimensão desse valor sonegado e os reais proprietários, que seriam as pessoas que, de fato, serão responsabilizadas por esse crime tributário. Quais são os crimes investigados, então, delegado, no resumo? A gente apura tanto a questão da sonegação tributária como as fraudes falsidades documentais utilizados para essa sonegação. Se ficar comprovada a sonegação, os proprietários, eles ficam obrigados, então, a pagar o imposto e ainda levam uma multa. Sim. A partir do momento que o fisco acompanhou a gente nas diligências de hoje, eles serão autuados e multados por essa irregularidade fiscal praticada por eles. Delegado Alexandre Alvim, da Delegacia de Repressão a Crimes contra a Ordem Tributária, muito obrigado pela entrevista. E, Loares, vou perguntar ao Samuel se dá para a gente mostrar a chuva aqui. Eu acho que está meio difícil, mas ó, a chuvinha boa aqui no Negrão de Lima, viu? Agora deu uma amenizada, mas quando a gente chegou, a gente desceu do carro e saiu correndo para não molhar muito, viu, Loares? Deu uma refrescada boa aqui. Eu acredito que em boa parte de Goiânia também. Muita gente torcendo aí por essa chuvinha, né? Deu uma refrescada boa mesmo. Obrigado, viu, Divino? Obrigado aí pela informação.